E o nosso Divina Receita de hoje começa aqui na horta, outra vez, perto desse pé de chuchu que você tá vendo aqui. E aí você vem ficar comigo por aqui, tá bom? Quem me acompanha pelas redes sociais sabe da minha saga para salvar esse chuchuzeiro. Eu aqui com lençóis velhos, cobrindo o pé e tal. Teve a espera. Primeiro tenho cuidado, né? Cuidado para que a geada não matasse o pé de chuchu. E depois a espera pela produção. E aí, que não é a minha produção da TV Evangelizar, mas a produção do chuchu. Até que enfim, chegou a hora de colher. E aí eu falei pro meu povo da TV, vamos colher o chuchu e vamos fazer um prato com o chuchu? Porque dá para fazer um... Você pode fazer frito, assado, cozido, pode fazer refogado, né? E eu vou fazer uma tortinha. Porque dizem assim, ah, é porque o chuchu não tem sabor, é porque não gosta de chuchu. Chuchu é ótimo, gente. Inclusive, para quem tem pressão alta, porque tem muita água, né? Então também é bom. Aí eu falei, vamos fazer uma torta bem fácil, que você mistura tudo, vai pro forno e tá pronta. Com o chuchu tirado agora do pé. Eu tô tão feliz de poder compartilhar isso com vocês, sabia? Porque sempre a gente tem várias lições na hora do plantio e na hora da colheita. Bora pro nosso Divina Receita de hoje? Chuchu é algo que sempre a gente tem lá na fruteira, lá nas frutas, verduras, né? Vai no mercado, na feira. Aqui eu colhi, como você viu, porque eu tenho espaço e plantei. Mas quem também tem espaço aí, faz favor de plantar. Agora é simples, já foi lavado. Ah, quem pode mostrar aqui, ó? Você, Rodrigo, é importante mostrar isso que eu vou dizer pra você aqui, ó. Você tá vendo esse pequeno filete branquinho aqui, ó? Esta aqui, no caso, seria a semente, o broto. Isso aqui, plantando, ele brota e assim nasce outra planta. É bacana, né? Mas agora a gente vai ralar. Eu tô segurando aqui, gente, com o pano, porque esse chuchu tem espinho e ele já pegou na minha mão. Então, eu vou fazer isso. Não tem segredo, tá? Ó, eu pego no ralo grosso. Eu poderia ter cortado ele, mas eu prefiro assim, ele... Ó, é isso, eu vou ralando. Ele tá um pouco durinho. E olha que ele tá bem na época do plantio, ele não tá velho. É bem na época da colheita. Ele não tá nada velho. Eu vou agora ralar isso. Só o comecinho que tava ruim, né? Ó. Já volto com ele todinho ralado pra vocês, tá bom? Pronto, olha aqui o chuchu. E um chuchu rende bem, você viu? Por exemplo, pra quem é vegano, vegetariano, fica super bom. Aí você tira o ovo, porque vai um ovo, né? Aí você tira o ovo. Mas é assim, super simples de fazer. É a cebola... Depois a gente finaliza com uma salsinha picadinha, o tomate, o alho, que eu vou refogar na panela, que já tá aqui bem quentinha. E é uma comida vegetariana. Se você quiser tirar o ovo, você tira e pronto. Fica super bom e vale uma refeição, pode ter certeza. Você pode fazer uma saladinha, você pode fazer legumes cozidos, assados, combina super bem. Vamos lá, nossa panela tá aqui. Eu vou colocar azeite. Você pode colocar manteiga? Ah, pode. Ó, esse tanto aqui de azeite tá bom. Aí a gente vai refogar o alho. Olha. Não, primeiro eu vou colocar a cebola. Eu coloco o alho depois. E aí o cheirinho bom se espalha. Eu só dou uma passadinha aqui. Porque eu misturo tudo isso numa tigela, mas a cebola e o alho, eu preciso que venha pra cá, que venha pra panela. E é super rápido no forno, tá? 30 minutos vai estar pronto. Ó, já passei aqui. Falei, né, que se você quiser, você pode colocar manteiga. Agora entra o alho. Isso aqui. Dá uma pequena refogada. Ah, isso aqui também você pode servir, que fica bom, eu já fiz e fica bom, servir com ovos cozidos. Então você faz, sei lá, você sabe, né? Quem cozinha pra família sabe quantos ovos cada pessoa come. Então assim, aí fulano come dois ovos. Então dois ovos pra aquele, pro outro, pra um, o outro três, o outro meia dúzia. Quantos você comeria, Julian? Três. É, tá bom. Que a gente pode comer até 10 ovos por dia, né? Que não faz mal. Acho um exagero, mas enfim. Mas, enfim, cada um, né? De manhã cedo é bem gostoso comer um ovinho, viu? Agora vem um tomate. Vamos colocar um tomate aqui. Olha que belezura isso.
Enquanto vai saindo a aguinha do tomate, eu já vou fazer uma misturinha aqui, ó. Abri só esse ovo, ó. Que esse ovo vai lá dentro. Deixa ele aberto aqui. Vou tirar isso daqui. Vou mostrar uma coisa que eu faço. Eu gosto muito de fazer a farinha de pão, que vai farinha de pão. Eu gosto de fazer, eu mesma faço, porque eu faço muito pão em casa, né? Faço pão caseirinho. E quando eu preciso de farinha de pão, eu não compro, mas daí eu compro o pão francês. Eu torro assim, ó, fica nessa consistência. E aí fica assim, ó, a farinha, ó. Fica um espetáculo, fica muito gostosa. Qualquer coisa, você vai fazer um empanado, né? Fica muito bom, muito bom. E este vai um pouquinho da farinha de pão, farinha de rosca. Aqui tem 3 colheres de molho de tomate. Apesar de ter de ir o tomate, vai também. Você vê, a gente está vivendo dias assim com a temperatura mais baixa, mais frio, né? E estamos aqui no jardim cozinhando. Então já o vento, né? Como o vento interfere no calor, ele já parece que vai esfriando. Bom, agora a gente vai colocar 3 colheres de farinha de trigo, porque eu preciso de uma liga. O ovo vai dar a liga, mas eu preciso de uma liga aqui. E a farinha me dá essa liga. Então vamos aqui. Assim tá bom. Agora eu coloco a farinha de rosca. Também coloco umas 3 colheres. Agora eu entro com o chuchu. Tem que botar o sal, né, Olga? O sal, corrigir o sal. Aqui nós vamos colocar leite de coco. Uma, duas. Aí eu vejo a consistência que tá aqui. Se precisar, eu coloco mais um pouquinho de leite de coco. Ó, como é que ele vai ficando. Avisa o povo aí, quem é vegano, quem é vegetariano. Bora comer chuchu, gente. Bora comer chuchu. Agora entra o chuchu aqui. Então, como vai estar tudo cozido, é muito fácil, é muito rápido a hora que vai pro forno, né? Quando for pro forno... Bom, quanto de chuchu vai? Vai o tamanho da sua família. É mais ou menos assim. Ah, minha família é grande, então vai 2 chuchu aí que dá bem. Não é muita gente, 1 chuchu só já tá excelente. Ó, que bonito. Eu dou uma passada. Como aqui tá tudo bem quente... O chuchu é uma coisa assim super leve, né? Então cozinha já rapidinho. Agora eu vou, deixa eu ver se eu preciso colocar mais alguma coisa. Agora eu posso colocar o ovo. Dá mais uma batidinha aqui. E você que está assistindo a gente, Divina Receita, na TV Evangelizar, em qualquer cantinho desse país, manda pra gente, diz daí. Da onde você assiste nós? Manda seu recado, seu nome e de onde você está assistindo a Divina Receita, tá bom? Fico esperando aqui. Agora o ovo, misturei. Olha que lindeza que fica isso, gente. E fica gostoso, te garanto. Daí vem aquela pessoa assim que gosta muito de carne e fala assim, posso colocar carne moída? Coloca. Bom, agora é só, tô colocando só um pouquinho. Esse queijo é de um produtor aqui nosso da região, São Paulã chama. É muito bom esse queijo, maravilhoso. Da cidade de Toledo, que vocês conhecem, né? Cidade de Toledo, pessoal de Toledo aí, que é onde a gente tem uma grande audiência, viu? A produção é daí, então a gente coloca um pouquinho do queijo aqui. E agora vai pra forma, pra travessa, enfim, pode ser uma forma? Pode. Mas pode ser uma travessinha, eu vou colocar aqui, onde você, que ela vai pro forno, não vai?
Então, você não tem perigo de quebrar de nada. Agora a gente vem pra cá e faz isso aqui. Olha que bonito que fica. E muito saudável, né, gente? Eu tenho muitos amigos que estão deixando de comer carne todo dia, muitas amigas que dizem assim... Para dona de casa, para quem faz a comida, não é fácil fazer sem carne. A gente sabe que comida, fazer almoço com carne é muito mais fácil. Porque assim, eu faço um feijão e arroz, ou um arroz e uma salada e um bife e tá pronto. Apesar de que tá difícil comer bife, né? Fala sério. Com a carne, o preço que tá. Ou então você pega uma costelinha de porco e assa, fica gostosa, é fácil, né? Fazer comida com carne é fácil, mas eu posso, e eu tô percebendo isso nas pessoas, eu posso uma vez por semana, duas, não fazer, né? Fazer então uma comidinha assim, sem carne. Bife de fígado também é gostoso. Eu tô com fígado, inclusive, no freezer pra fazer. Eu faço e coloco um pouco de vinho tinto, fica maravilhoso, viu, gente? Bom, vamos lá. Deu bem certinho, né, gente? Olha que bacana. Deu super certo. Bom, depois eu limpo a beirada. Agora eu vou fazer assim. Só vou colocar um pouquinho aqui dessa farinha de rosca. E aqui eu tenho nozes. Desculpa, castanha do Pará. Eu tenho ela, eu fiz ela para uma outra receita que eu ia fazer, e aí eu falei, guardei, uma hora eu vou desenvolver outra receita que eu precise dela. E tá aqui a bichinha. Olha que beleza isso. Olha, gente, isso aqui é tão rápido que você coloca no forno. Deixa eu só limpar aqui, ó. Daqui assim 30 minutos estará pronto e aí eu vou mostrar para vocês e nós vamos comer juntos. Faz uma saladinha e tá perfeito. Não tá lindo? Bora pro forno, 30 minutos estará pronto. E a nossa torta de chuchu tá com uma cara ótima, ficou pronta, foi pro forno, aquilo que eu falei, 35 minutos, depende do seu forno. E agora a gente vai colocar aqui no nosso pratinho, ver como é que tá. Ela pode ser servida quente. Eu sempre gosto aqui. A gente tá num período que as comidas quentes ficam melhores, né? Mas ela pode também tá fria. Ó, ela fica bem consistente, porque tem ovo aqui, né, gente? Tem ovo, tem a farinha de rosca. E lembrando do seguinte, você coloca na mesa assim e coloca a colher. Claro que você pode colocar uma espátula, dá pra cortar, mas te garanto que com a colher a gente consegue tirar ela com maior facilidade. E você pode servir com, fica muito bom, já servi, com cenoura, você pode colocar beterraba, folhas, rúcula, alface, fica muito bom. Tá pronta? Tá pronta, não precisa de mais nada aqui. Lembrando que essa coberturazinha tem castanha do Pará picadinha. Se você não tiver castanha do Pará, não precisa colocar nada. Tem gente que já fez, me disse que ficou muito boa, colocando amendoim. Então, experimenta com amendoim também. Será que tá quente? Não vou me queimar? Não. Ficou bom. Graças a Deus. Porque tem essa coisa, né? A gente faz e fica na torcida. Será que esse negócio vai ficar bom? Será que vai ficar legal? O sabor vai ficar bom? A gente, ficou deliciosa. O chuchu, ele não ficou assim molão, desmanchando, sabe? A gente sente ele no dente. Muito bom. Mais uma divina receita para você compartilhar com as pessoas que você ama, com as suas relações, as suas redes sociais. Pede para o povo vir para cá, segundas e quartas, 15 para o meio-dia, aqui na TV Evangelizar. A gente se encontra para mais uma daqui a pouco.